Um vídeo de um casal fazendo sexo num parque de Sorocaba viralizou na internet. Mas em Goiânia, não é difícil encontrar vestígios de que isso acontece por aqui. No Bosque dos Buritis, por exemplo, tem vários preservativos usados espalhados. Como os outros locais, tem esse tipo de casos. Inclusive, o que o público em geral identificar é só chamar a guarda pelo 153, que a gente iremos com o maior prazer ao local e fiscalizar. Pela lei, praticar atos obscenos em lugares públicos ou abertos é crime. A pena pode variar de 3 meses a 1 ano de prisão ou ainda pagamento de multa. A gente vê algumas cenas meio assim, obscenas, né? E não tem uma fiscalização. Não basta ter só um posto da guarda aqui, mas se eles não estiverem dando uma volta, não tem como eles verem o que está acontecendo, né? A área de parque é muito extensa, né? Por mais que você mantenha uma equipe atuante, como tem hoje, infelizmente a gente não consegue estar em todos os locais possíveis.